care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. Where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can ride out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away. Gente, enfim, depois de muito tempo, depois vou contar pra vocês a história dessas comprinhas. Depois de muito tempo, chegou em casa as compras da Pernambucana, gente. Que dor de cabeça, mas graças a Deus chegou. E eu preciso agora conferir essas mercadorias, né? Ó o Theo aqui, ó, olhando também, né, Theo? Eu preciso conferir pra ver se chegou tudo certinho aqui. Porque, meu Deus do céu, foi um trabalhão para receber essas encomendas aqui em casa, viu, gente?
Bora lá, eu vou abrir aqui para ver se chegou tudo e depois eu vou mostrar certinho para vocês o que que eu comprei aqui para casa. Espero muito que sim. Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, como vocês viram aí, né, no título do vídeo, é de comprinhas. Mostrei pra vocês também um café da manhã gostoso pra mim e pra minha família, né? Eu fiz com todo o capricho do mundo. Espero que vocês tenham gostado bastante, né, gente? Ó, então deixe muito like, se inscreva também aqui no canal se você é novo ou nova por aqui. E hoje, gente, o vídeo vai ser de comprinhas. Eu fiz umas comprinhas, gente, nas Pernambucanas. Depois eu vou contar pra vocês o que aconteceu. Foi um sufoco, mas graças a Deus eu estou aqui com as minhas comprinhas, né? Agora eu vou mostrar pra vocês, mas antes disso, gente, eu quero indicar pra vocês um canal aqui, que é da Marcela, gente. O canal dela tá como Maninim, tá? Eu vou deixar passando aqui do ladinho pra vocês. A Marcela, gente, começou agora, tá? Com o canalzinho dela é novo. E eu queria contar com a ajuda de todas vocês que gostam, né, do meu conteúdo, que vocês vão lá no canal dela, se inscreva, deixe seu like, né, deixe nos comentários um hashtag Vim pela Mayara Cândido, que eu vou ficar muito feliz. E a Marcela, ela é um amor de pessoa, eu tenho certeza que vocês vão amar, tá? Conhecer ela, conhecer o canal dela, então vão lá maratonar os vídeos dela, tá bom, gente? Ela tem poucos vídeos lá no canal dela ainda, logo, logo, gente, ela vai trazer muitos vídeos pra vocês, tá bom? Então conto com a ajuda de todas vocês pra vocês irem lá, o link dela vai estar aqui na descrição do vídeo, então bora lá, gente! Então vamos começar, né, a mostrar as comprinhas. Vamos lá, gente, ó, comprei esses enchimentos aqui de almofada que eu tava precisando. E sempre murcha, né, gente? Sempre, de tanto assim, a gente fala, ah, não vamos deitar, né, no enchimento das almofadas. E, gente, no site tava mostrando R$10,25 e olha aqui, R$8,99, tô chocada. E no site eu comprei por R$10,25, isso porque eles falaram que tava na promoção, porque na primeira vez que eu fiz a compra... porque eu fiz 3 compras, gente, pra receber isso aqui. Eu fui muito paciente, sabe? Eles demoraram demais. A primeira compra eu fiz dia 23 de julho, gente. 23 de julho. E hoje, né? Hoje é dia 20, gente, de setembro. Então pensa, eu tive que fazer 3 vezes o carrinho e finalizar a compra, gente, pra poder chegar aqui em casa, né? Mas fazer o quê? Mas vamos lá, né? Então, eu comprei 2 enchimentos pra almofada, que a gente sempre fala, né, que não vai usar as almofadas pra deitar e às vezes acaba acontecendo, né? E aí a almofada fica assim, gente, ó. Fica murcha, né? Fica toda vazia e não enche, né? Não preenche toda a capa da almofada, né? Mas tudo bem. Como é baratinho, a gente vai sempre trocando, né? E é isso aí, então eu comprei 2 unidades, ó, pra vocês verem, 2 unidades. Comprei também, gente, travesseiro, eu comprei 4 unidades. Eu comprei esse aqui, ó, dessa marca aqui. É muito bom esse daqui, gente, esse daqui foi, ó, R$49,90 cada travesseiro. Eu comprei 4 unidades pra fazer cama posta, né, gente? Os meus também já estão murchando, porque eu sempre falo, né? Vou deixar esses travesseiros só pra fazer a caminha posta ali, né? Mas a gente, na correria, às vezes a gente acaba dormindo em cima, e aí vai amassando, né? E sempre é bom tá trocando também, né, gente? Então, eu comprei 4 unidades. Ele mostra aqui, gente, que ele é extra firme e 200 fios, tá bom?
Eu gostei, o tecido dele é 100% algodão e o enchimento dele 100% poliéster. Então foram 4 unidades. Aqui tá falando que tem garantia de para trocar, né? É, troque seu travesseiro a cada 2 anos. Se for um travesseiro bom, até dá, né, gente? Mas se for travesseiro baratinho, não tem jeito. Cada 3 meses tem que estar trocando os travesseiros. Então, ó, comprei 2, 3 unidades e 4, meninas. 4 unidades de travesseiro. Espero, né, que dure bastante dessa vez, porque eu não aguento mais comprar travesseiro, gente. Bom, aí, gente, peguei aqui aleatório, né? Peguei, não foi pra casa, mas sim pro maridão. Ele tava precisando de meia. Aí eu peguei essas meinhas aqui, ó. Meia soquete. Custou R$17,99, 3 pares. Aí eu peguei pra ele, aí, ó, as meias. É, ele tem já dessa daqui, ele gosta bastante. E aí eu peguei pra ele. Também comprei, gente, duas cuecas dessa da Lupo. Saiu R$49,90, 2 unidades. Comprei uma branca e uma preta pra ele também. E vamos lá, de roupa de cama, gente. O que que eu comprei de roupa de cama? Eu escolhi pro quarto das meninas. Como essa comprinha, gente, eu fiz lá em julho, o quarto ainda nem tava finalizado, né? Então eu não sabia o tamanho das camas ao certo. E era para cama de solteiro, eu acabei comprando para de solteiro. Mas vocês viram, né? Aí nos vídeos que roupa de solteiro não dá certo na caminha delas, tem que ser um pouquinho maior, tem que ser as roupinhas de camas de casal, né? Porque a de solteiro fica muito curta. E aí, gente, não teve jeito, eu não consegui trocar a mercadoria, teve que ser essa daqui, ó, de solteiro. Eu tenho um jogo desse, não sei se vocês lembram. Em algum vídeo aí de comprinhas eu mostrei pra vocês e eu sempre tô usando. Então eu resolvi comprar igual, gente, ó. Pode vir aqui, Sofia. Eu resolvi. Você vai pentear o cabelo, lindeza. Depois você vem aqui no vídeo, então, tá bom? Aí então eu comprei, gente, igual pra fazer com a minha aposta, né? No meu quarto e no quarto delas. Comprei 2 unidades. Eu já abri uma, gente, pra testar. O lençol eu amei, foi bem da medida mesmo, né, da caminha delas, do colchão delas, tá? E aí o lençol de cima já não deu certo, o lençol de cima ficou bem curtinho, então, né, gente, não vai dar certo. Ó, e pra ver, e realmente, né, o de cima não deu certo, o de cima ficou bem curto, sabe? Mas eu comprei 2 unidades, uma pra Sofia e uma pra Maria, ó. É bem lindo, né, gente? Mas dá pra fazer nos pés, né? Dá pra fazer de peseira. Eu até coloquei lá, ficou legal. Aí nos próximos vídeos eu vou fazendo as caminhas, né? E vou mostrando pra vocês, né? Que não deu certo de um jeito, mas eu vou utilizar de outro. Nem vou trocar, gente, porque me deu tanta dor de cabeça essas compras que eu já tô esgotada e não vou nem ir lá na loja perder meu tempo pra trocar. Vou ficar com essas roupinhas mesmo e tudo bem. Foi R$99,90, gente, cada jogo de lençol, tá? Só para vocês terem uma noção aí de preço, né? De jogo de lençol. Ele é muito bom, gente, porque eu tenho na minha cama, né? Mas não coube na caminha das meninas. Olha quem tá aqui, Dona Sofia, penteou o cabelo. Dá oi pras meninas. Fala oi, gente. Olha que coisa linda, gente. Fala, eu tô muito boazinha. Fala, é, manda um beijo pras meninas. Um beijo, ai, coração, gente. Coisinha linda. Agora ela vai lá com a Maria. Que eles estão secando o Theo, gente. Deram o banho no Theo. E eles estão, o maridão tá lá secando o Theo com o secador, né? Depois você traz o Theo aqui pras meninas verem. Traz. Então tá bom, vai lá com a Maria então. Pois ela traz aqui, gente, pra vocês verem. Ah, e sobre o lençol, gente. Nos vídeos anteriores, teve um dos vídeos que me perguntaram, né, sobre o lençol da cama das meninas. Tá muito curto, gente. Eu comprei lá na Havan. Como eu falei pra vocês, agora eu tenho que ficar atenta, né, no tipo de lençol que eu compro, porque senão não cabe, gente. E aí, eu comprei lá na Havan. Dois jogos de lençol, né? Bem baratinho.
E não coube, gente, ficou faltando. E agora, esses daqui que eu comprei na Pernambucanas deu super certo. Vou guardar, sim, a marca, né, deles. E aí eu vou comprar das próximas vezes, eu vou comprar. Aí eu vou comprar, gente. Esse daqui é da marca Estúdio, lençol com elástico solteiro de malha. Esse daqui ficou muito bom, gente. Oi! E custou R$35,90. Eu também abri, né? Ó, essa embalagem aqui já tá aberta. Eu abri pra ver se ia servir, gente. E eu gostei bastante. E esse, Sofia? Esse é o meu preferido. E esse daqui, gente, é o preferido da Sofia, né? É, esse daqui é da Minnie, gente. A Sofia e a Maria Clara amam a Minnie, né, Sofi? E aí eu resolvi pegar, gente, é infantil. Esse daqui custou R$69,90, mas... Sofi, conta pras meninas. Mas não deu certo, né? Não deu certo, gente. Ó, vou mostrar pra vocês. Eu abri aqui, ó. Olha só. Eu falei, já vou até deixar ali pra mim mostrar pras meninas. Que lindo que ele é. Mas tem que ser pra caminha menor, gente. Olha só. A fronha do travesseiro vai dar super certo. Eu amei. E agora o lençol vou ter que fazer também de peseira, gente. Mas tá bom, né? É vivendo e aprendendo. Não dá certo, gente. A medida da cama delas é 88 por 1,88. 8 também. Mas não deu certo, gente. Esse daqui até, deixa eu ver aqui a medida. 1,40 por 2,20. Então, não deu certo. Ficou muito curtinho, mas vou fazer de peseira, gente. Olha só que lindo. Ele tem um bom acabamento até. Ó, ele é bem bonitinho. Bem bonito mesmo. Só que ficou curto. O colchão delas tem 22 centímetros de altura, então é muito alto. Você quer abrir? A mamãe vai abrir pra você. Gente, esse daqui, o joguinho da Mina, então, tá? É, só se atentem aí. Ele custou, então, né, R$69,00. Acho que eu falei pra vocês, né? Comprei, gente, toalha de rosto. Dois tipos. Por que dois tipos, né? Um bem baratinho e um mais caro. Porque, gente, como eu tive que fazer a compra pela terceira vez, chegou no final das compras, sobrou um valor X. E eu tinha que gastar esse valor, mas a pessoa estava comigo no telefone, pedindo pra mim, né, fazer o pedido ali, finalizar ali com ela. E aí, na correria, eu falei, ai, vai essas toalhinhas mesmo de rosto. Vou abrir aqui agora com vocês, tá? Pra ver se é boa. Não sei se é. Então vamos abrir aqui, gente, a toalhinha pra ver se é boa, né? Tomara que seja. Ela custou R$7,99, gente. Veio bem embalada. Bem embalada mesmo, gente. Depois eu vou colocar tudo isso aqui pra lavar. É da marca Santista, gente. Santista da... É, enxuta. Ela é 41 centímetros por 65 centímetros, ó. Custou R$7,99, a marca dela aqui, Santista. Ela é bem bonitinha, gente, ó. Eu achei que fosse muito pequena, mas não é muito pequena, não. Olha só, é um tamanho bem legal, ó. E ela é bem bonitinha, gente. Ela é um rosa, né? Aí ela tem um detalhe aqui, ó, em branco, em rosa bebê. Toalha de rosto, bem bonitinha. Gostei sim, viu, gente? Vale a pena comprar. Foi R$7,99, olha só. Vamos ver a diferença, né, da toalha de 25. E essa daqui é a outra, gente. Eu comprei duas unidades. Ó, duas unidades dessa daqui. Eu tava precisando muito de toalha de rosto. É, eu sempre compro, às vezes eu até compro dessas baratinhas, e às vezes eu acabo manchando, gente. Daí eu faço pano de chão. Quem mais aí? Deixa aí nos comentários. Acaba, gente, manchando. E, gente, essa daqui de rosto, vocês vão me perguntar, Mayara, por que que você comprou uma toalha de rosto tão cara? R$25,99, gente. Foi essas toalhas de rosto aqui. Porque eu achei que era toalha de banho. Eu não me atentei, gente.
lá no site. Por isso, gente, quando você for fazer compra online, vê a descrição do produto, olha de novo, vê se tá certinho, porque depois não tem mais jeito, né? Aí depois a gente tem que trocar. Mas eu gostei, ela parece ser bem boa, então eu vou ficar com ela. Mas eu achava que era de banho, gente. Vamos ver o tamanho dela. Nossa, ela é enorme, gente. Olha só. Olha o tamanho dessa toalha de rosto. Olha que linda. Olha o detalhe dela. Ela é da Karsten. É assim que fala, né, gente? Da Karsten. É muito linda, gente. Muito linda mesmo. Até parece uma toalha de banho. Eu tenho toalha de banho dessa marca aqui. É ótima. Maravilhosa. Olha só, gente, os detalhes, né? Nas pontinhas, ó. Muito linda. Desse lado também, ó. Tem várias cores, né? É tipo um degradê. Muito linda, gente. Então, dessa daqui, eu comprei duas e foi achando mesmo, a gente realmente foi achando que seria de banho, mas não tem problema, né? Como eu tava precisando de toalha de rosto, já fica aí, né, em estoque. E é muito bom, né, gente? Sempre tá comprando essas coisinhas que faz uma falta no dia a dia, né? E para quem tem uma, duas, não tem nenhuma, né, gente? Faz muita falta. Então, é só lavar, né? E colocar para usar. Eu gostei bastante. Então, agora eu tenho duas toalhas de rosto. Então, gente, agora. Tem mais duas peças aqui que eu comprei, tá? Vou mostrar pra vocês. Não menos importante, mas sim a mais importante, que eu queria muito, gente do céu. Não sei, né? Vocês aí que estão me assistindo, se já faz muito tempo que vocês me assistem, mas, gente, se vocês forem olhar lá atrás, desde quando eu me mudei aqui pra essa casa, eu tenho apenas um cobre-leito. Juro, gente, um cobre-leito branco. Que eu comprei no Mercado Livre, paguei R$ 99. De começo, quando ele chegou, né, eu achei ele assim meio ruinzinho, mas depois, gente, eu peguei um amor por ele que, meu Deus. E também, né, porque eu não tinha condições de comprar outro, e eu sempre usando o mesmo cobre-leito, trocando mantinha, trocando capa de almofada. Sempre eu vou na Havan fazer comprinhas, né? E eu sempre fico de olho nos cobre-leitos. Aí, no entanto, que agora, né? Depois que a gente finalizou a obra, eu acabei comprando, né? Pro quarto das meninas. E aí, gente, eu falei: ah, não, para. Agora chegou a minha vez. Agora eu vou comprar pra mim também. E aí, eu comprei dois, gente. Não comprei um só, não. Comprei dois cobre-leito. Eu tô muito feliz e grata a Deus, né? Pela oportunidade de estar tá comprando, né, gente, todas essas coisas aqui para minha casa. Deus é maravilhoso, ele realiza sonhos. Você aí que tem um sonho, né, gente? Você aí que tá começando agora, continue firme, firme aí na luta, tá bom? Você também vai vencer. Olha só, gente, eu não tinha roupa de cama. Fui comprando aos pouquinhos os jogos de lençol que eu comprei também um tempo atrás. Mas não era cobre-leito, né, gente? Não ficava assim tão bonitinho para fazer uma caminha posta. E dessa vez eu comprei dois, então vou mostrar para vocês. Olha só que lindo, gente! Eu tô super feliz e mega ansiosa, né, pra lavar esses cobre-leitos aqui e usar lá na minha cama. Olha só, gente. Ele é um cobre-leito. Ele é um cobre-leito, não. Ele é uma colcha Damask King. Ele é 2,80 por 2,60, tá, gente? E as capas de travesseiro é 70 por 50. A minha cama, gente, tem 1,98 por 2,3. Ela é bem grandona, bem espaçosa. Então, as roupas de cama dela, né? Elas são um pouquinho mais caras. E ela custou 199, gente. Olha só. R$ 199. E aqui tem uma foto de como a cama vai ficar, gente. Olha só que linda! É maravilhosa, olha isso. Eu tô encantada e não vejo a hora, né, de lavar e colocar lá na minha cama e mostrar pra vocês, gente. E comprei também uma outra, gente, mas essa daqui veio numa corzinha errada. Não sei se eu troco, não sei se eu deixo essa daqui mais pra frente, a hora que eu puder, eu compro outra. Mas
Eu comprei como rosa, gente, veio rosê, mas na verdade o rosê não é parecido com o rosa, e sim mais para um roxinho, sabe? Olha só, deixa eu mostrar para vocês. Essa daqui. Aí até no vídeo eu acho que vai aparecer rosa para vocês, né, gente? Mas olha só na foto. Na foto é bem rosinha. E pessoalmente, é meia roxinha, gente. Não sei explicar a cor dela. Mas eu vou, né, colocar lá na cama, vou testar. Vou ver se fica legal. Eu acho que vai ficar, né? Aí mais pra frente, se Deus quiser, eu vou lá na Havan e compro um rosa, né? Bem bonitinho, do jeito que eu sempre quis. Então, gente, essa daqui é a última peça, tá? Comprei muitas coisinhas pra casa. Eu gastei aqui, gente, nesse enxoval aqui, né? De cama, eu gastei R$1.000,63, tá bom? E foi pelo site das Pernambucanas. Indico pra vocês comprar lá no site, gente? Não, não indico pra vocês comprar lá no site. Eu apenas consegui receber, né, as minhas mercadorias, porque eu coloquei lá naquele aplicativo do Reclame Aqui, e aí eles entraram em contato comigo, ficaram desesperados, porque eles estavam fazendo propostas indecentes pra mim, e eu não aceitei, tá? Mesmo porque eu já tinha pago, então eu não achei justo, né, não receber a mercadoria, sendo que o produto já estava, gente, pago. Então, eu fiquei chocada. E aí eu falei, não, não aceito assim, eu quero de outra forma. Tá? Não vou entrar em detalhes pra gente também não se esticar por aqui, mas eu tô muito, muito, muito feliz porque eu recebi, graças a Deus, né? Graças a Deus eu consegui concluir essa compra que faz muito tempo que eu tô querendo gravar pra vocês. Desde julho, gente, eu tô tentando, né? Eu tô esperando essas mercadorias pra poder gravar pra vocês, pra poder fazer com a minha posta na minha cama, pra poder usar os travesseiros, roupinha pra cama das meninas. E infelizmente, né, foi chegar somente agora, mas graças a Deus, né, chegou. O importante é que chegou, né, gente? E eu tô super feliz e eu vou fazer com a minha aposta e vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado, tá? De interagir comigo, gente, aqui nos comentários. Muito obrigada mesmo, de coração. Vocês são maravilhosas. Obrigada, tá? Vocês que foram lá no canal da minha mãe, das minhas irmãs, tá bom, gente? Que elas, né, não estão conseguindo gravar com frequência, mas eu agradeço vocês de todo o meu coração. Obrigada mesmo, tá, gente? Obrigada pelos comentários, né, pelo quarto das meninas, que vocês viram e amaram, né? Gostaram bastante e me deixaram muito feliz com os comentários, tá, gente? Espero que vocês estejam felizes, né, comigo, de ter conseguido, né, mais uma conquista aqui pro nosso lar. Certo, gente? E aí, nos próximos vídeos eu vou decorar, vou fazer com a minha aposta e vou dando dicas pra vocês, tá bom? E é isso, meus amores. Então, vou ficando por aqui, tá? Muito obrigada por você que ficou aqui até o final. Tá bom, gente? Um grande beijo, fiquem todo mundo com Deus. E se você é novo ou nova por aqui, já se inscreve, tá bom? E não se esqueça, gente, de sair desse vídeo dando um like e também ir lá conhecer o canal da Marcela, tá bom, gente? O link dela tá aqui na descrição do vídeo e eu aguardo todos vocês lá, tá bom, gente? Eu vou ir lá curtir o comentário de vocês. Então, beijão, gente! Até o próximo vídeo. Tchau!